chama tanta gente. Isso. Não dá nem pra ver direito. Cadê a máscara do Manuel? Tá por baixo, é branca. Ah, tá. Ah, tá. Tá não. A gente não pôde entregar a cesta em outubro, novembro, então nós vamos entregar praticamente uma cesta para todo mundo, tá? Provavelmente a gente vai conseguir atender todo mundo. Amém. Tá? Brinquedos das crianças, a gente espera também atender todas as crianças. Porque quem apadrinhou as crianças, olha só, quem que apadrinhou as crianças são pessoas anônimas, que vão lá, tiram uma fichinha e de coração elas vão comprar aquilo que elas podem comprar. A gente, nem a gente sabe o que tem em jogo. De repente uma mãe com três crianças, quatro crianças, às vezes duas crianças recebem o brinquedo e uma não. Então nós trouxemos alguns brinquedos a mais. E caso a ficha da criança não tenha sido apadrinhada, nós vamos escolher um brinquedinho avulso ali para dar. Tá bom? E se tiver uma criança que não tiver, que não receber, que não tem um brinquedinho avulso, nós vamos anotar o nominho e eu vou trazer, me comprometo a trazer a todas as crianças. Ninguém vai ficar sem, tá? Ninguém vai ficar sem. Então vamos lá. As famílias cadastradas vão receber um kit de Natal. Tem um panetone, tem um refrigerante, tem uns sucrilhos lá. E vão retirar uma cesta de alimentos. E também os brinquedos. Aquelas famílias que eram as famílias nossas já cadastradas. As outras, a gente está tentando ver se consegue também uma cesta ou não. A gente espera que ninguém vá ficar sem nada. Se ficar sem, nós vamos anotar e eu vou trazer. Tá bom? Por conta da lista aqui. Nós tivemos aqui duas segundas-feiras fazendo cadastro das crianças. Então pode ser que uma ou outra não tenha vindo nessas duas segundas-feiras. Né? O que você fez, né, Matheus? Mas a gente não vai deixar ninguém sem nada. O caso da cesta, o caso da cesta básica, está chegando aí daqui a pouquinho. São 70 cestas básicas. Ah, tá. E a perua Kombi já tem um kit de festa. Então nós vamos dar uma senha para a pessoa tirar a cestinha de Natal e a cestinha de alimento. Pede para a Andréia trazer a latinha com as fichinhas para mim. A família vai pegar uma senha, já vai com as crianças
Essa é a Papai Flash que escuta. Lá atrás, onde está o Papai Noel, parece que o Samuel aqui, papai, mas não é, parece. Aí vai lá para o Papai Noel e dá o nome das crianças para que a Fabiana e a Sheila consigam procurar o que não é. Demora, porque tem uma montanha de brinquedos. Até a gente achar o brinquedo demora um pouquinho. Então vamos com paciência e vamos com calma. André, vai lá e entrega isso aqui para o micro. Aí ele tem, ó, eu vou. Eu vou lá explicar pra ele. Tá difícil de ganhar 80 contas. É, com certeza. Vamos chegar um pouquinho mais pra cá. Eita. Carlinhos, olha aqui. Isso, obrigada. Eita, Vamos fazer uma oração, então. Vamos manter o silêncio agora. Primeira coisa, tem que ter comida, hein? Vamos lá, então, gente, ó. Quando eu chamar o nome, a pessoa vai tirar a senha aqui e vai com as crianças lá no fundo. Aí, a senha é para dar lá fora a senha no caminhão de cesta e na perua Kombi. Tem o kit de Natal na perua Kombi e a cesta no caminhão. É só dar a senha lá que o pessoal vai receber a senha e vai entregar. Leva as crianças quando eu chamar. Vamos então, nesse momento, vamos fechar os nossos olhos. Vamos agradecer então nosso Pai, nosso Mestre Jesus, nosso mentor Jerônimo Mendonça, que é o mentor da nossa casa. Então vamos todo mundo em coração agradecer esse domingo maravilhoso, de que nossas crianças receberão os presentes, nós vamos receber a nossa cesta. E vamos agradecer, lembrando a figura do nosso Mestre Jesus, dizendo a oração que Ele mesmo nos ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que assim seja. Quando virar o ano, nós vamos voltar com as atividades do centro. Aí só vai receber cesta e sopa quem frequentar o nosso trabalho, tá bom? Então vamos lá. Cadê a Dal? Por ordem, tá com criança ou não? Tá com criança agora. Eu pego ele. Ana Carolina! Eu pego ele. Ana Carolina! E o Kiopan? Kiopan também é bom. O Kiopan. Kiopan? É. Ah, eu não posso ficar sem. Ela já olhou em outro lugar. Eu não posso ficar sem. Também. Também não fico sem. Olha, eu já mudou na bagunça. Hoje ele tá aqui. Não, você tem que agradecer. Ah, não. Você já pode ir lá, né? Ah, todas as pessoas vieram, passa lá na fila Kombi, no caminhãozinho, pega as roupas. Ô, gente, lembrando, a cesta tá pesada e a cesta de Natal. Então, vamos saber como é que vai carregar, né? A gente tem duas crianças na cesta, uma na cesta, uma na cesta. Todo no braço, no Bernadette!
A Bernadette! Gente, tem até no chão.